guy in there. This time. Want to see? Nah, I'm okay with that. 25. So 25. Okay. Come on, sir!
Piranha.
Take sweet! Take sweet! Is he okay? Is he okay? Take sweet! Attack! Take sweet! I feel like a big one. Good job, Western! Yeah, it's like. Just the way I say it makes it. Come on, Ele é muito bom, mano. Eu não sei qual é o GPA dele, mas com o futebol dele, velho, ele é pro D1 também, você não acha? Press the ball! Vagabundo! Bernardo Jackson vai jogar futsal com uma porra do pé na bola. É porque o campo é pequeno, né? Você vai no tac, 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 já tá no gol. Aqui não, tem que dar uns 400 tacos. Cara, tipo assim, esse é meu maior problema. Yeah. Okay, Mateus, I think. Oh, yeah, Mateus. I can't recognize the hair because Bernardo and Mateus are right beside each other. I was like. Vamos, Hector, vamos lá.
eu posso colocar com ele. Não, you're good, bro. I have a teacher who say like, that's how we usually play. No.
Yes, Hector. Yes, Hector. Aguinho, Aguinho, Aguinho. Cross! Oh! Cara, nem tanto, moleque! Transou, achou! Baixou a noite e transou! Olha o pescoço. É, velho, eu vi. Vocês estão, bebê? Vocês estão legal. O que tá sentado? Fuck. Did we black the goal? I think so, yeah. I got the corner part. Awesome! It was good. It was over. 63. Mano, que vacilo. O menino tava na frente da câmera do filmou. Seriously? Yeah. They went in front of the... No, no, but after they walked in, when Omar kicked it and scored, it was right there. I was like... I feel so bad now. Oh, hey, Omar. Yes, Hector. Yes, Hector. Ah, é verdade. O lance que eu tenho. Come on, Jack. Job, Igor. Ai, que pinte, pinte. Ele tava jogando outro time lá das meninas. Yes,
Mano, ele põe esse negócio na lente, porque tem juiz, né? Aí ele pegou e falou, vai. E aí a gente deixou ele jogar com esse trem, mano. Agora vai entrar o jogo. Tchau, Bernardo. Ô, Thaís! A bola na cabeça! A bola vai ficar oval! Strike!
Jack, Vamos! Não, não, não.
Eu sou muito mais fazer isso. Eu sou muito mais fazer isso. É, porque tem gente que tá falando, mas eu tô falando. Faz pelo menos assim, 3 vezes por semana. Vai meter! Dá treino e joguinho, entendeu? Vai meter! Vamos lá! É muito jogo. 76 and 38. O cara só veio lá pra ele vem, tá com vocês? Tá? Tá. Deve ter filmado os dois. Não, os dois não. Acho que ele filmou só o último da Nessa. Zé Norma! Não sei se ele filmou, mas ele tava aí. Man! De cabeçudo! De cabeçudo! Come on, Jerry! Yes, Jerry! Come on, Jerry! Vai surfar?
Come on, Jack, watch her run! Jerry, don't let it go over you! Ryan!
na primeira, no primeiro assim, fazer aqui, ó. Aí que eu sou do Rocha. É igual o Rocha, ó. Eu dei uma libertada. Mas o jogo vai orando quando ela vem pra bola. Escorrega, escorrega. Como é que chama aquela menina? Step! Dale, wey, dale! Hola, noche de mí. Dice que era la 23. Leapfrog. Mas eu acho que ela fez a trança pra cachear. É só Washington. Vamos comentar sobre isso, não, gente. É, mas ela também não é da hora. Quem que é? Ah, uma feia lá. Uma feia lá de BH. Ela é de BH. Ela é de BH. Nem sabia, eu achei que você ia falar que ela é feia. Não, não. Ah, mas ela também. Ela é. É! Eu acho que ela é. Jack! Jerry! Come on!
We got sprints in the Yeah.